Essa daqui é uma tartaruga mordedora, um dos bichos com a mordida mais forte do reino animal. Ela é capaz de quebrar o seu braço facinho com uma única mordida. Só que essa aqui não. Isso porque essa tartaruga perdeu a conexão da sua mandíbula inferior com os músculos do pescoço, deixando esse buraco aberto aqui. Ela possui um osso chamado ioide, que a gente também possui, que ajuda na sustentação da língua, sucção e mordida. E essa alteração aqui desconectou justamente esse osso. No caso dessa tartaruga aqui, que sobreviveu até esse tamanho, ela deu muita sorte quanto à predação e provavelmente não precisou se defender de nada muito ameaçador desde pequena. E no caso da alimentação, ela conseguiu se manter com o que ela tinha disponível ali no meio. Mas com certeza isso não é um padrão para todas que passarem por isso. A mordida é sua grande arma e perder a força dela significa perder capacidade de defesa e capacidade de caça, o que interfere diretamente na alimentação, nutrição e sobrevivência. É realmente de cair o queixo, tanto que ela foi guerreira, de sobreviver até agora. Não, brincadeira, gente.